Cassé recebeu o convite do grupo BR Malls para que abrisse a cafeteria. E um convite ao Vissareiro. E agora, em dezembro, a cafeteria aqui de Patrocínio comemora o seu 4º ano. E justamente o dezembro inaugura-se a sua primeira filial. Então, você chama de empreitada, é uma empreitada consciente, depois de um know-how de 4 anos desenvolvido aqui na cafeteria do Cerrado. É um grupo forte, né, é um grupo que tem vários shoppings no Brasil e entendeu que precisava de um diferencial em termos de cafeteria. E ele entendeu, esse grupo, que o diferencial seria, então, esse modelo da Dulce Rabo. Foi feito o convite e foi aceito, óbvio. Né? E agora é o projeto que vocês viram aqui, que já foi bem explicado, para ser desenvolvido. Então, agora, dezembro, comemoramos 4 anos e comemoramos a abertura também de uma filial. Um projeto que dê certo, a ideia é que ele se propague. E o modelo de negócio é que se avalia se é uma propagação, como dito pelo Ricardo Bartolo, em termos de franquia ou se loja própria. Na conversa que nós tivemos com o shopping, apetece muito a ideia de loja própria, porque eles querem a essência. Por mais que você tenha a franquia é uma essência do franqueado, como o modelo do franqueador. E eles entendem a sensibilidade de uma loja própria. Até essa forma, né, como foi dito aqui, de capacitar as pessoas que trabalharão aqui na fonte, dá essa essência, dá essa sensibilidade. Então é um modelo que tem que ser avaliado, né? Tudo tem que ser programado, tem que ser planejado. Mas que é um passo importante, um passo que eu chamaria decisivo. Para esse modelo de cafeteria, de negócio chamado cafeteria, não há dúvida que é. E que pode gerar, sim, né, novos empreendimentos nesse mesmo sentido.